Réveillon do buffet Renato Aguiar em dois ambientes, no Salão Le Grand Palais e no Buffet Express. Que beleza, que moçada! Eu acho que é obrigação nossa, que nós moramos em Ribeirão Preto, ganhamos dinheiro aqui, então a gente tem que passar Réveillon aqui, oferecer isso para a cidade. Isso é sine qua non para mim. E eu tava falando para a Neuza agora, e quando ela entrou aqui na festa, eu senti uma energia super boa, porque eu gosto muito dessa mulher. Obrigada, Renato! E o Réveillon aqui embaixo é mais moçado, e lá em cima? São duas festas, vocês têm o Réveillon branco, uma balada, mas muito bacana, com frutas, com sushi bar, feia. Pra todo mundo sair daqui e comer aqui. Champanhe, né? Mercovino, eu acho que o André Viagem é um cara que trouxe pra Ribeirão. O champanhe que as pessoas podem consumir, o espumante. E em cima vem o mais comportado, que a Neuza vai mostrar. E eu agora já tô com baixo. E o que você espera de 2010? A nossa parceria continua. Isso sem dúvida, mas amigos de verdade, é isso que espera. Soriani, médico, dermatologista. Isso. É, tá com a pele bonita. Obrigado, obrigado. Igualmente, né? Igualmente. O que você tá achando do Réveillon do Renato? Réveillon muito bonito, como sempre, né? Comida de qualidade, gente bonita, gente importante, né? Então tá ótimo, excelente. E o que você espera de 2010? A gente espera pra todo mundo, né? Um ano com muita saúde, muita paz, muitas realizações de sonhos, né? E muito sucesso pra todos nós. Eu estava na vida de horror, com a cabeça baixa, sem ninguém me dar valor, andava atrás de mim, da minha paz de mim. Agora no Réveillon aqui do Renato eu encontro meu colega de faculdade de Direito, José Jorge Simão, e sua esposa Ivone. Você tá achando do Réveillon? Tô achando assim muito bom, um Réveillon tranquilo, com toda a expectativa para um 2010 muito feliz para todos os Ribeirão Pretanos, é o que nós esperamos. Ivone, você gostou do serviço, do buffet? Adorei. Eu espero que 2010 seja para todos nós um ano de bastante saúde, paz, amor, perdão e prosperidade para todos nós, Deus, e para você em especial, que é muito amiga da gente. Já me livrei daquela vida tão vulgar, me vacinei de tudo que podia me pegar, corri atrás de mim, quem tenta faz de mim. Doutor Luiz Antônio Castilho, médico cardiologista. O que está achando do Réveillon aqui do Renato? Estou achando muito bom. Eu achei que o ambiente está muito agradável, está muito família e tudo está bonito. Eu acho que vale a pena. E o buffet é maravilhoso. Buffet excelente. Onde o Renato põe a mão é sucesso, né? É sucesso. A grife Renato Aguiar, você pode confiar. E o que, que o senhor espera de 2010? Eu acho que vai ser um ano muito interessante, muito bom. Politicamente, vai ser um ano bastante decisivo. E como a gente está caminhando bem, eu acho que 2009 foi um ano bom. 2010 deve ser um ano melhor. É o que eu espero. Para nós e para todo mundo.